Pessoal, no dia da sua prova do Enseja, além óbvio que você vai ter que levar as canetas pretas transparentes que eu tanto falo em 322 vídeos aqui no canal, você também tem que levar um documento oficial com foto. Bom, a princípio é tranquilo, leva o RG, etc e tal. É, mais ou menos. Porque tem alguns casos aí que a gente começa a avaliar especificamente e começa a ver algumas características. Primeira coisa que eu quero já falar de imediato. O novo RG, aquele agora que está saindo, não é obrigatório ainda, tá? Você tem até 2035 para utilizar em documentos oficiais. Então, aquele novo RG não precisa. Agora, não quer dizer que o seu antigo não tenha que fazer algum processo aí. Então, vamos trabalhar um pouquinho, vamos conversar, porque no dia você tem que levar um desses documentos, tá? Às vezes eu falo aqui a lista, já aconteceu de anos anteriores o pessoal falar: Tora, tem que levar todos os documentos? Claro que não, apenas um desses. Então, presta atenção. Algum deles você tem que levar, e caso você não tenha, você vai ver o que você tem que fazer. Então presta atenção. Bom, é o seguinte: aqui está a lista no item número 10 do seu edital do Enseja, onde fala da identificação do participante. E nele está falando o que você tem que levar. Entre eles, primeira coisa, cédula de identidade. Ou seja, o famoso, né? É aquilo que a gente tem das seguranças públicas e tudo mais que pode ser levado. Identificação fornecida por ordem de conselho de classe. Então, tem algumas instituições, né? Por exemplo, a Ordem dos Advogados do Brasil, que é a OAB, também. Você pode levar o passaporte, você pode levar a Carteira Nacional de Habilitação, tá? A CNH. Só que presta bastante atenção em tudo isso que eu falei, tá? Tudo isso tem que estar dentro da validade. Ou seja, Heitor, cédula de identidade, o que que é? É meu RG. E o teu RG, você sabe, tem a sua foto, por isso que é um documento oficial com foto, entendeu? Além disso, presta bastante atenção. Dependendo do ano e do estado que você tirou, alguns estados, em alguns anos, tinha validade na parte de trás em cima em vermelho. Heitor, não faço ideia que você está falando, meu RG nunca teve validade. Então esquece, porque alguns estados têm. Então, se de repente está fora da validade, aí já é problema. Heitor, eu olho para o meu RG, tá tudo rasgado, destruído, deteriorado. Eu pego assim, ó, tem umas partes que nem enxergo. Tem que fazer, tem que ser visível, pessoal, a sua identificação. Heitor, eu tirei RG quando era criança, hoje eu tô com 70 anos. Tudo bem? Claro que não, porque a sua foto tá muito diferente daquela época. Então, pessoal, bom senso, tá? Isso vai ajudar bastante. Tem que estar dentro da validade. E por que eu tô falando isso? Porque a CNH. Essa sim tem validade. Então, olha, ela tem que ser tirada até 97. Antes não. Legal? Carteira de trabalho e previdência social impressa e expedida após 27 de janeiro de 97 e não antes. Tá bom? Ó, olha só que novidade, que interessante. Ano passado já teve, mas deu uma confusão e eles melhoraram isso. Ó, documento digital com foto. Pode ser aquele e-título. Tá? Que é muito interessante, salva muita gente. Pode ser a CNH digital, o RG digital ou o SIM digital. Então pode ser qualquer um deles, tá? Mas você já tem que ter colocado ali no aplicativo do gov.br ou estar no aplicativo oficial do governo respectivo que vai ter isso. Então no e-título, por exemplo, você tem ali o aplicativo oficial do e-título, tá? Então tem que apresentar por lá, porque lá eles já verificaram que existe. Então tudo isso pode. Isso é para brasileiros. Heitor, sou estrangeiro fazendo a prova do Enseja no Brasil. Aí você pode levar o seu passaporte, ou então, para alguns casos, aquela identidade, né, expedida pelo Ministério da Justiça para estrangeiros, tá? Inclusive aqueles que é para refugiados, pode também. A carteira de registro nacional migratório, tá? E ou então o documento provisório de registro nacional migratório, aqueles que ainda não têm aquela certidão oficial, também pode fazer, além da cédula de identidade ou documento estrangeiro equivalente emitido pelo estado da pessoa, ou então, né, se for o caso ali do acordo que foi feito, por exemplo, do Mercosul, a gente tem um específico. Legal? Agora, presta atenção, o que não for o documento oficial, ou seja, o original, não pode. Ou seja, é tudo aquilo que vai dizer, olha, cópia autenticada, xerox, esquece, não é documento oficial, não pode. Heitor, documentos que tenham foto, que não tenham foto, se não tem foto, também não pode, porque é documento oficial com foto. Então, ah, posso levar minha certidão de nascimento? Não, você tem sua foto lá quando você nasceu?
no momento do nascimento? Claro que não. Então, não pode, porque não tem um documento com foto. Tá? Então, não serão aceitos, presta atenção, hein? Documentos que não estejam listados nesses itens. E aqui ele dá alguns exemplos. É exemplificativo, né? Então, certificado de reservista, certidão de nascimento, certidão de casamento, título eleitoral, carteira na. Então, por quê? Tudo isso aqui, carteira CNH anterior a 97 não pode, carteirinha de estudante, né? O RANI, então tudo aquilo, pessoal, não pode. Por quê? Porque ou não tem foto ou não é um documento oficial. Então, cópia, cópia autenticada, xerox, tudo isso não pode. Além daquilo que eu falei, hein? Documentos danificados, ilegíveis ou com fisionomia diferente, não, não, não pode. Então, presta atenção, tá? Isso tudo é muito importante. Legal, pessoal? Espero ter esclarecido dúvida. Qualquer coisa que você tiver, escreve aqui embaixo nos comentários. Pessoal, obrigado, tá, por ter assistido esse vídeo. Você sabe, estou aqui para te ajudar. Fica tranquilo, vai dar tudo certo. Boa sorte na sua prova do Ensejo, forte abraço e até a próxima. Tchau, tchau.